before, but you are the love of my life. I knew when you came through the door that you are the love of my life. Meus lindos, tudo bem, meus amores? Iniciando mais um vídeo aqui no canal. Já deixa aí seu like, se inscreve aqui embaixo se não for inscrito. Gente, hoje nós vamos dormir aqui no sítio. Vocês estão vendo, eu tô de uniforme da Yara. Nós trocou de blusa, nós vai nadar. Nadar não, né? Entrar na água, que eu não vou molhar meu cabelo, não. Eu lavei hoje. E aí eu trouxe uma blusa. Aí eu tive que pôr um shortinho aqui, ela emprestou o uniforme dela, que é mais compridinho. Por isso que eu tô de uniforme. Ai, ai. Gente, nós veio aqui pro sítio agora de tarde, né? Cheguei agora há pouco, nós almoçou. E hoje vai entrar na piscina. Na piscina não, né? No lago, né, Yara? No lago dos peixes. Vamos nadar com os peixinhos. É uma experiência que as pessoas pagam pra ter, você já viu? As pessoas vão lá pra praia nadar com peixe. A gente conseguiu isso no interior de Minas Gerais. Ah, é verdade. Numa cidade pequena. Gente, olha o olhinho do Pedro. Picou um bichinho aqui, ó. E tá o olhinho dele. Tá inchadinho, ó. Tá vendo aqui, ó? Picou dois bichinhos nele nessa madrugada. Ele com a mão suja comigo. Criando anticorpos, né, meu filho? E é isso, hoje a Yara tá aqui. Dá oi, prima. Oi, gente. Oi. Dá oi, Pedro. Ele aprendeu a falar meu nome, gente. Conta pra ele, você sabe falar Yara? Yara. Fala, Yara. Viu? Ele fala Yara. Tem vez que sai melhor, né, do que isso, né, Pedro? Mas ele sabe. Sei lá. Isso. Fala prima. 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 Oh, que lindo. É, ele sabe falar. Prima. Sabe, Pedro? Quer mais não, cansou. Dá oi, filhota. Oi. O que, que você tá comendo, meu bem? Eu achei isso. Eu achei. Não pode pôr na boca. Então vamos. Ela aprendeu direito, não pode pôr na boca. Vamos ela refrescar. Vamos. Ó, oh, gente, já entrei na água. Olha como ela tá nadando. Olha como estou mergulhadora. Tá gostoso, Maria? Gente, a água tá assim, ó. Não é porque tá suja, não. É porque é água corrente. Vai. Ele não Ele afogou? Não. Ai, que susto, prima. O que foi, Pedro? O braço ainda soltou. Ah, perdão, Pedro. Desculpa, prima. Vai, vamos de novo. Essa água aqui, gente, é uma água corrente. Então fica entrando e saindo água todo momento. Então, ela dá mais musgo, que chama, não é, prima, isso aqui? É de lodo? Lodo, né? É. É. Aí, isso aqui não é sujeira, isso aqui é de água viva, né? Pra não dar isso aqui, é só... Quer sentar? Água tratada de cloro. E a nossa não tem cloro. Vida boa, gente. É, vida boa. É a vida que eu pedi pra Deus, né? É. Vem, vai. Tá bom, Maria? Uau! Que peixinha! Olha a peixinha maior da piscina. Vocês viram? Mergulha! Eu. O peixe? Um peixe grande, olha! Opa, Yara! Deixa cá, a prima que a prima cuida! A prima cuida! Tá gostoso, Bruno? Vai, vamos. Ih, agora como mais segura, tô segurando de novo. Ai, gente do céu. Vai, confia na Yara, gente. Ela é responsável. Tadinho, tá escorregando só com a mãe. Não toca no cabelo pela vez semana passada. Vai. Vou jogar em você também, vai. Do nada, achou cabelo. Agora que eu vi isso. É muito negócio. Achei que ia fazer sombra pros peixes. Saiu da piscina, mas a Maria. Agora tá aqui, gente. Nossa, esse calor. Olha isso. Olha o olhinho dele, ele tá coçando demais. Pediu o Ico pra trazer um antialérgico pra ele.
E eu vou estar passando repelente nele, né? Mas olha, tadinho. Tá coçando. Né, meu peixe? Ó, tadinho. Que dó, gente. Que ação. Mas até ligou o ventilador hoje, essa noite. Mas, gente, calor demais. Dá muito pernilongo. Só quem tem alergia, assim, sabe como é que é, né? Né, bebê? Tô aqui tentando fazer ele dormir, que ele tá caindo sono. Ele não dorme. Brigando com o sono. Papai acabou de ir lá pegar as crianças da escolinha. E aí, amor? E aí? Cezinha. Oi, gente. Tudo bem? Bem? Sim. Dá um? Da Maria diferente. Delícia, hein? Oi, meu gato. Oi. Eu sei que cheguei, tá? O que que chegou? Copos. Mais copos. Ó, quem vai ser nossa mereneira de hoje? Eu. Se ficar ruim, a gente corta essa parte. Não, eu vou mostrar, porque esses dias eu fiz um biscoito de polvilho e ficou ruim. Ficou ruim e eu mostrei. A gente tem que mostrar a nossa luta. Mas eu não tenho uma vida pública, Sarah Kelly. Eu não quero me expor desse jeito. Eu não quero ver essa exposição, sabe? As pessoas me julgar também meu ponto de queijo errado. Não, tadinho. Eu vou falar, ficou bom, tá? As pessoas vão saber. Tô brincando, se eu falar ficou bom, pra falar ficou ruim. É, você me então, você mentira. Sincera. É. Tem que ser sincera, sabe? Só isso que vai gastar de queijo? Não. Essa é só pra ela comer. É, esse aqui eu tinha pegado pra comer com café antes, pra me animar pro preparo. Gente, que esse queijo é caro. O Wilker, quantos ovos que vai gastar? 3. Só 3, né? Vamos ver aquela receita de 6 ovos? Vamos. Não. Fica melhor. Não, fica mais gostoso, dá mais. Fica amarelinho, pão de queijo. Uhum. A gente vai fazer com essa. Não, só 3. Tá. Tinha até uma medida ali, nós ia pegar a coisa. 3 e os ovos menores. Aqui, Cezinha. Sabe o que é? O João chegou agora. É o ovo menor. A prima falou que ela nadou. Aí eu falei assim, eu vou falar pra minha mãe que a gente pode também nadar. Pode. Peraí, primeiro, vou tirar. Deixa a mãe tirar uma foto, porque você tá tão linda. Vocês dois, essa luz amarela, não sei. Vem cá. Errou. Ó, a receita se errou. A Yara colocou um copo cheio de leite, meio copo de água e meio copo de óleo. Isso. E uma colher de sal. Isso. Dessa daqui. E o copo é esse daqui, ó. Só um de leite e dois de meio. Água e óleo. É, meio de água e óleo. Meio de água, meio de óleo. Nossa, olha que queijo bonito. Não é? De onde será que ele arrumou esse queijo? Não sei. Tem que comer um pedacinho. Pra ver se é bom mesmo. Ó. Peraí, deixa eu ver. Pessoal, ó. Yara já tá enrolando o pão de queijo. Eu tô tentando gravar pra vocês, gente, só que o Pedrinho acordou nesse meio termo. Isso aqui, gente, é uma água caindo ali por causa que tá tomando banho, ó. Pedro, quer? Quer? Pão de queijo? Tá babo? O quê, gente? É, tadinho, tá inchado, né? Yara, a criança te pedindo um pedaço de pão. Você quer um pedacinho de massa, meu bem? Delícia. Toma. Come. Come? Que você quer enrolar também? É? Enrola, Pedrinho. Faz chavu! Quer ver? Faz isso. Vamos tomar isso. Por aqui já tá escurecendo. Nothing's hard, everything is easy. With you. Everything is easy
around. Hold on now. I remember meeting you in a dream, thinking that's the love of my life. Aproveitando que eu tô aqui, deixa eu contar pra vocês uma coisa. A moça que trabalha lá em casa, eu pedi pra ela vir cá me ajudar a dar uma faxininha aqui, sabe? Tava muita sujeira acumulada e eu não dou conta, gente, fica ali. É o dia inteirinho assim, gente. Se tivesse uma câmera aqui escondida, vocês iam ver. Ah, eu acabei de dar um remédio pra ele de alergia, o Wilker trouxe. Eu tava falando ali lá pro Wilker, gente. Aí, o Wilker trouxe esse remedinho aqui, ó. Lá da cidade agora. Deslorou, tadinho. Aí eu dei pro Pedrinho agora, pra ver se aquele negócio dele sai, né? E aí eu tava falando que a moça deu uma faxina aqui pra mim. A moça trabalha lá em casa. Pedi pra ela vir aqui no sítio, pra ela dar uma organizada aqui pra mim, que eu não tava dando conta. Esses dias tudo aqui, eu não dando conta. Igual então ficou bom, gente. Arrumou os armários aqui, ó. Ficou bem limpinho, bem arrumadinho. Gente, olha só o pão de queijo da Yara. Pão de queijo lindo ficou. Olha isso, gente. Olha isso. Olha isso, gente. Nó. Ó, eu fiz um cafezinho, né, pra vocês virem. E agora estão lá fazendo mais. Vou mostrar pra vocês. Ela tá uma merendeira de mão cheia, hein? Ficou bom, prima? Nó. Eu tô comendo o meu. Ficou bonitinho, né? Ficou. A Maria tá me ajudando a fazer pão de queijo. Vem cá pra você ver, prima, o que aconteceu. Deu uma pequena caidinha dela, né? Ficou um pouco sujo, né, Maria? Ó. Ficou um pouco sujo também, não foi nem muito, não. Deixa eu ver. Deu mais? Deu, ó. Só que essa daqui ficou mais dura, ela ficou parada aqui, ficou mais durinha. Mas... Nossa, ficou muito bom, Yara, parabéns. Felicidade. A galera não viu essa parte, né, mas deu errado. Deu errado assim, a massa... Fugiu ficar muito mole. É, ela fugiu dos conformes. Aí a gente tentou corrigir ela. Mãe, certo. Esse grandão aqui é meu, o mais grande vai ser o meu. É. Acabou, Yara? Acabou. Joãozinho, é um pedido limpo pra casa, tá? A Yara fez mini pão de queijo pra eles. É um mini pra casa, tá? Até eu confundo. Vem, amor, comer. Mamãe, esse é meu pão de queijo. É. Mamãe abre pra você. Tá bem quente. Tá bem quente, filha. Cuidado. Pode pôr? Vai. Bora. Deixa eu ver. Ó, o churrasco. Que nós pôs a lata pra mostrar como é que ia ficar, ó. O piso ficou um pouquinho. Ah, é, passou de borda. Ó, mas vai ficar bonito, hein? Também vai ficar clarinho, ó. Ó. Carninha assada, povo, barriga cheia. Dá um oi, Yara, tá com sono, hein? Passaram. Dá um oi, tio velho, tio velho, tá. E aí? O que você tá firmando aí, menino? Mandar pra. É pra Sara, tá o canal aí, dela. Ô. Tá... Oh... Não, tem todo assim. Que... Não vai ter que pôr mais carvão, que o trem não quis pegar, não. Ó, essa pedra daqui, gente, é de lá, ó. Nós pôs aqui só pra pôr as coisas em cima e ver como é que ia ficar, ó. E os ovos continuam pra não chocar. Bom, pessoal, agora é mais tarde. Tomei um banho, já até coloquei uma roupinha aqui. Tô com essa blusa de frio, mas é porque tá só um ventinho, sabe? Eu que sofrendo mesmo. O Joãozinho tá ali mexendo o celular do pai dele. Eu vim aqui pra cá porque ali na sala tá muito barulho. Que o Wilker tá fazendo um churrasco pra nós. E aí o tio Silvério chegou também, né? Pra buscar a Yara. Aí o Tigil está ali. O Valtinho também, que é o pedreiro, tá ali. E eles estão assistindo leilão. Então ali tá uma barulheira danada. Então vocês não iam conseguir entender nada que eu tô falando.
Mas agora a gente tá fazendo churrasco, né? É uma delícia, gente. Vou ali mostrar pra vocês um pouquinho do churrasco. E as crianças estão ali brincando. A Aninha tá brincando, a Maria tá assistindo TV. E o Pedrinho também tá brincando. E eu vou mostrar pra vocês aqui, tá? Stumbling out of bed, and I still got you in my head. From all those pretty words you said, it's like I'm wasted. Every time I see your face, I'm losing track of time and space. I don't know where I am, it's like I'm wasted. And I won't waste it. Acabei de dar um banhozinho na Maria. Pra ver se ela, pra dormir bem fresquinha, né? Ai, tá quentinha. Bem gostosinha. Olha, pouco de cores. Você tá com frio? Uhum. Tá com frio? Não. Ai, que minhas roupas. Amei minhas roupas. Você amou suas roupas? É minha e da Ana. Ah, a mamãe, sabe o dia? Isso, sabe, mamãe, sabe outro dia? É que isso tava dando? Ah? Aí aconteceu que ela foi aqui na peta. E aconteceu que ela foi muito peta. Nossa, que é isso aqui, Maria? Que é isso aqui? Creme. Creme? Não. Como é que chama? Sei. Esqueceu? Uhum. Óleo. De mirra. Óleo de mirra. Óleo de mirra. Óleo de mirra. Cheira? Tá passando na boca? Vou passar na boca. Ele é hidratante, né, Maria? Delícia. É gostoso? E ele é cheiroso? O fedido? É muito cheiroso. Muito, muito bom. Você gosta? Aham. Uhum. Sabe que ela comeu o dedo dela e roncou? Eu tenho um porraco bem um. Aí ela melhorou. Ela melhorou? Melhorou assim. E pôs um dedo dela. Ó, agora... Escuta aqui, mamãe. Agora não pode ficar sem chinelo, tá? Uhum. Obrigada, mamãe. Mas o chinelo tá muito molhado. Tá molhado? Gente, aqui tem um banheirinho. E aí eu dei um banho nas crianças. Deixa eu mostrar pra vocês aqui uma coisa. Porque aqui a gente tem uma casa na árvore, ó, gente. Tá um pouquinho bagunçado porque ninguém tá dormindo aqui, tá sem colchão. Mas aqui é uma casa na árvore. Tem esse banheiro, tem uma cama aqui, só que a gente tá dormindo lá dentro. A gente não tá dormindo aqui. E tem esse banheiro aqui, ó. Que é o nosso banheiro onde a gente toma banho mesmo. Tá vendo? Tem chuveiro, tem sabão, tem uma privada. Tudo direitinho. Vou tampar isso aqui. Porque é uma cueca. Aí, ó. Ó, é o chuveiro aqui mesmo. Então, a gente toma banho aqui mesmo, sabe? Ficou limpinha? Ficou limpinha? Uhum. Ó, o cabelinho, que lindo. Vamos lá, então. Vamos. Vamos. Vamos, mamãe linda. Mamãe. É, fica aqui. Perto da casa, longe não, né? Pertinho. E aqui é uma escada. Aqui é uma escada, né, filhota? Uhum. Pra descer. É pra slime de escada. Olha ali onde que ela tá, né? O que vocês acham que é? O quê? O que vocês acham? Você achou alguma coisa aí dentro? Sério, é um bicho. Credo. Coitado. Do nada tava lá no fundo. Como que um besouro. Besouro. Credo. Credo. No meio da minha comida. Sai, fora. Tem uma coisa aqui também. É uma minhoca. Ô, gente. Fala no papai. Ô, gente. Peraí, amor. Mamãe vai mostrar você. Gente, posso dar uma notícia muito boa? Pode. Desde, sei de outra sexta-feira, eu tô querendo já a outra sexta-feira. Amanhã, gente. Sabe o que eu vou fazer? Conta ou não? Pode contar. Eu não tenho
Vamos tomar sorvete. Na escola, né? Amanhã. Algumas pessoas saem. E a gente ainda é, tipo assim, faz 3 anos que nós não saímos. Nenhuma vez nós saímos da escola. E eu nunca saí. Como, tipo assim, que todo mundo sai. Aí, hoje, amanhã ela vai sair. É, meu amor. Sim. Você tá feliz? Aí tem. Você tá feliz? Você queria, princesa? Pois é, meu amor, é a escolinha dele, tá? Eu queria faltar. É verdade! Eu queria faltar, mãe. Aí eu fui lá na sorveteria, mãe. Mamãe. Aí eu fui com meu irmão. Mamãe. Né? Uhum. Oi, Pedrinho. Mamãe. Então eu vou querer esse a bola. Gente, pode brincar. Aí, gente, tem que levar dinheiro. É claro, porque a professora paga para uns 20 alunos que tem na nossa sala. É, né? Né? Mas aí quem, tipo assim, o pai não consegue dar, que ainda não recebeu, eles vão lá e pagam. Você é bem legal, né, amor? Vai. E os meninos já tá. E já tem um menino que vai levar 50 contos já. Vixe. Sabe por quê, mãe? É porque o nosso grupo tá com medo de algumas pessoas não levar. Aí não é assim. Ah, levou dinheiro, você mesmo gasta só pra você. Não, o nosso grupo vai ser assim. Vai dividir. Ana, por cima, vai dar mais de 100 reais. Tá bom? Que legal a atitude de vocês, né? Você vai levar 100 já? Não. Bem legal. Não, velho. Gente, vim cá dar um banho nas crianças, não vou mostrar o Joãozinho. Só a cabeça não pode, não? Só a cabeça. Põe a toalha aí. Oi. Oi, gente, a gente ganhou um livro, né, mãe? Que era pra ser da Letícia, mas a gente não entregou pra ela. Olha que? Que Letícia? Que Letícia, nós pegamos o Espírito Santo. Foi. Você falou que era pra Letícia. Olha que legal, gente. Vou ajudar aqui. Tem que... O que é pra aqui? Assim, sumário que chama. O que é isso? É tipo, o que que vai ter? Não, filha, vou pegar uma cueca limpa. Pra esvaziar isso? Não, mamãe vai pegar uma cueca limpa. Aí temos isso. É um monte de receita, né? É, bastante receita. Tapioca. Ah, sabe porque... Ah, é porque... Ah, lembrei, Aninha, por que que você tá achando isso. Seu pai falou, olha, aqui tem um monte de coisa da... Que a Letícia gosta. Eu falei, mãe, que era cebola frita. É cocada. Então, parece cebola, mas é cocada. Mas é cocada. Oh, é tipo... Ah, lembrei, Aninha, por que que você falou isso? Porque é receitas do Nordeste. É onde a Lei mora. Morava, né? Mamãe, eu quero comprar isso. Eu quero fazer um desse com passivo. Fia, você não gosta, não. Isso aqui é munguzá, não é? Munguzá? É, só que aqui é canjica. Vocês não gostam? Cuscuz. Cuscuz. Ah, é verdade, ó. Vai. Ixi, isso aqui foi só arroz com piqui. Ai, me deu vontade. Pamonha. Vocês vão gostar. Eu não gosto porque tem queijo. Sopa paraguaia. Não gosto porque tem cebola. Ah, não, mamãe. Bolo pulou, de arroz. Pulou. Não, mãe, depois... mamãe, pulou. Pão de queijo. Não, mãe, olha aqui. Briga. Mamãe, gente. Pastel. Tô tampado. Biscoito, mãe, biscoito. Ah, olha, biscoito de polvilho. Meu Deus. Agora você pode fazer. Vou fazer. Legal, hein? Gente, ainda bem que eu... Aqui, ó. Eu que tinha achado, só que eu deixei ali e falei assim, ó. Então pega, vamos, não? Galerinha, dormir? E mãezinho do Pedro. E agora... Vai dormir. Ó.